Fala galera, beleza? Tranquilidade total, bem-vindos aqui para mais um vídeo da minha série Detonado de Resident Evil 1 HD Remaster, jogando aqui com o Chris, na dificuldade Hell Survival e sem levar danos. Bora continuar aqui da parte que eu parei então no vídeo passado, né pessoal? Estamos aqui na sala do baú. Esse é o inventário que eu tô aqui no momento. Vou tá deixando os itens que eu não preciso aqui dentro do baú, cara, porque o inventário do Chris já é bem limitado, né? E ainda a gente vai ficar levando itens que a gente não precisa, vai ficar mais foda o jogo, né? Bom, eu vou estar levando aqui a pistola ao invés da shotgun. Vou levar também o cantil, vai. Esse Ink Ribbon aqui, vocês já vão entender por quê. E bora voltar por essa porta. A gente vai estar indo ali para estar resolvendo um esqueminha, né? Nesse vídeo eu penso em estar fazendo aí os esquemas para estar pegando todas, ou quase todas, as máscaras aí, as máscaras mortuárias, né? Máscaras da morte. Mas primeiro vamos aqui, porque aqui a gente vai pegar a medalha do vento. E sem ela, mais pra frente no game, a gente não consegue ter acesso a Magnum, né? Que vai estar no cemitério, bem mais pra frente aí. Mas eu já vou estar mostrando pra vocês como é que a gente faz pra pegar, né? Essa medalha do vento. Bom, primeiramente vocês peguem aqui essa chave antiga em cima do balcão. Tem aqui também Ink Ribbons, né? Foi por isso que eu trouxe ali os que eu já tinha para estar juntando com esses. E agora vamos para essa outra porta que está trancada. Mas a gente destranca ela utilizando justamente essa chave antiga que eu acabei de pegar, né? E aqui é o seguinte. Teria aqui uma cutscene, né? Se a gente estivesse jogando aqui com a Jill. O Barry estaria aqui lendo um livro e tal. Mas aqui com o Chris não tem. Vamos aqui pegar primeiro esse gancho, cara, esse anzol de pesca. E vai ter um file aqui também, ó. Caso você queira tá lendo, é só ir pausando o vídeo, né? Eu sei que eu tô passando rápido aqui, mas se você quiser ler, você consegue de boa. E agora também a gente vai pegar aqui a isca de abelha, cara. Essa abelha de ouro aqui. Não apertem o botão aqui ainda, tá? Combinem o anzol com a isca de abelha. E agora peguem aqui essa espécime de abelha. Feito isso, você coloca no lugar, né? Essa peça aqui que a gente combinou com o anzol. E no outro quadro aqui, você coloca a espécime de abelha. É só inverter aqui as posições, né, desses itens. E aí, assim, a gente tem acesso à medalha do vento. Porém, essa abelha aí, né? A espécime de abelha, estava viva, cara. Eu não sei como, né? Porém, ela estava. Tô me perdendo aqui. Deixa eu só pegar então a medalha do vento. E já voltar. Não tem por que você ficar desperdiçando munições com a abelha ali, né? É só fugir dela que tá de boa. Agora é só voltar aqui, pessoal. Essa sala não tem mais utilidade pra gente, né? A não ser que você queira pegar aqui essa erva vermelha que tava ali. Mas como eu não quero, então, bora tá vindo pra cá agora. Lembrando que eu já limpei aqui os zumbis, né? Justamente para não ter problema de ficar tendo que evitá-los. Ter que ficar driblando eles, né? Toda vez que a gente for passar por aqui. Eu vou estar entrando aqui agora para estar fazendo, resolvendo o primeiro puzzle aí. Para estar pegando mais uma máscara, né? Primeiro puzzle do vídeo, no caso. Porque eu não considero aquele da abelha um puzzle. Bom, primeiramente, a gente vai empurrar essa segunda estátua aqui do lado direito. E depois a primeira. Aí vai estar se mexendo ali aquela estátua. Você empurra essa agora, a primeira do lado esquerdo. E tanto a primeira do lado direito, como a segunda do lado esquerdo também vão estar voltando. Só que daí é só você empurrar essa daqui de novo, né? E aí pronto. Você vai ter como apertar aqui esse interruptor, né? Lembrando que se você não fizer aqui esse puzzle desse jeito e tentar ali apertar o botão, vai sair aqui um gás venenoso, né, dessa sala e vai tirar muita vida de você. Na verdade, eu nem sei se vai tirar muita vida ou se vai matar, né, cara. Eu acho que nessa dificuldade aqui até mata. Mas enfim. Aí a gente pega aqui essa caixa de joias, né. E daí é só você pressionar aqui os botões para formar ali aquele coração. Que você tem também como tá pegando aí a máscara da morte, a máscara sem os olhos, nariz ou boca. Sem nada, né, essa máscara aqui. Segunda máscara que a gente consegue. Vamos agora voltar.
E vamos tá indo ali para outra porta que a gente destrancou também com a chave da armadura, né? Porém, eu acho que é uma boa antes tá passando ali no baú para tá descarregando alguns itens aí, né, que a gente não vai tá utilizando nesse momento. Tem porquê, né? Ficar levando itens comigo aqui que eu não vou precisar. Já tinha falado isso no começo do vídeo. Beleza, então. Eu acho que eu vou deixar aqui a Máscara da Morte e a Medalha do Vento também, que eu não vou estar utilizando agora. E o Ink Ribbon também, né? O Ink Ribbon aí, como vocês sabem, só serve pra gente salvar o jogo. E como eu não vou estar salvando o jogo agora, posso estar deixando ele aqui no baú. Recarregar aqui a pistola. Não sei por que eu tava andando com ela sem carga, né? Sem munições aí no pente. E agora vamos voltar lá pro andar de cima pra gente tá indo. Eu acho que eu vou agora na sala onde o Richard fica, né? Onde ele vai estar machucado aí e tudo mais. E a gente vai conhecer aqui a Rebecca, que é uma personagem secundária aqui da campanha do Chris, né? Com a Jill, jogando com a Jill, ela não aparece. You. Chris Redfield, Alpha Team. We're here to rescue you. Richard, what the hell happened to you? Chris, this place. Get your team out of here. Demons everywhere. Don't talk. He seems to have been bitten by a poisonous snake, but the size of the bite mark is huge. It's not just any ordinary snake. Take my word for it. He needs serum. I left it in another room. I'll go get it. Please hurry. Hold on. I'll be back. Bom, e essa daí é a Rebecca, né? Pra quem não conhecia, uma jovem policial aí do grupo dos Stars também, só que da equipe Bravo. É a única sobrevivente, né? Que vai sobrar aí no final da equipe Bravo dos Stars, que chegou antes na mansão aqui do que a gente, né? Antes do que a equipe Alpha, no caso aqui o Chris, a Jill, o Wesker, o Barry. E o resto do pessoal, né? Também o Brad, que acabou fugindo, e o cara lá que morreu no começo, esqueço o nome dele sempre, acho que é Joseph, né? Enfim. A gente tem que correr, pessoal, pra tá buscando o soro pro Richard, né? Caso contrário, ele vai acabar morrendo. De qualquer maneira, ele vai morrer, cara. Só que eu quero que ele morra depois, né? Porque daí, assim, a gente pode pegar a shotgun dele. Evitar esse zumbi aqui. Bem de boa. Caso eu não tivesse matado... Quer dizer, colocado fogo, né? Naqueles zumbis que eu matei aqui. Nesse exato momento, eles estariam voltando como Crimson Heads, cara. E daí ficaria foda, né? Eu voltar pra cá pra tá pegando esse soro. Mas como não, eu limpei aqui a área, coloquei fogo nos zumbis, tudo direitinho, né? Tá bem de boa aqui o caminho pra gente. Só tem aquele zumbi ali, mas é bem fácil desviar dele. Bom, pegamos aqui o soro, né? Vamos voltar lá pra sala onde o Richard está com a Rebecca. E daí, vamos utilizar o soro nele. Mantê-lo vivo por mais algum tempo, né? Bom, esse zumbi, ele tá vindo pra cá, eu não esperava que ele viesse, cara, mas de boa, né? Só atrair ele aqui pra escada, que na escada, como eu já falei pra vocês, os zumbis, eles só vomitam, e daí fica bem mais fácil da gente evitar o ataque deles. Espero que aquele zumbi que fica aqui na sala de jantar não esteja aqui... Ah, ele tá aqui do lado, né? Mas é só passar pelo outro. Eu queria que ele tivesse desse outro lado, né? Nem sempre a gente tem o que a gente quer aqui. No jogo e na vida também. Beleza. Essa daqui é a sala, né? Onde eles estão esperando. E deu tempo da gente trazer sem que ele morresse, né?
Hope this is what you wanted. Thank you. I'm gonna give you a shot now, Richard. Hang in there. Here. Take it. It's a radio. Take care of yourself, Rebecca. Richard! He's okay. He's just unconscious. Rebecca, it's not safe here. Let's get Richard to a safer place. Right. Richard's doing well, Chris. He should recover soon. Good. Richard needs you now. As soon as Richard gets better, we'll come after you. Rebecca, you okay with a gun? Yes. All right. I'm going to continue my investigation. Be careful. Okay? Bom, pessoal, para quem não sabe também, né, a Rebecca, ela é uma médica. Então ela vai ficar ali cuidando do Richard. Caso vocês levem algum dano aqui no jogo também, vocês podem estar voltando lá para aquela sala de save, né, onde ela tá cuidando ali do cara. E ela vai cuidar aí também das suas feridas, cara. Vai repor aí a sua vida, né, sem que você precise estar utilizando ervas. Enchi aqui meu cantil de querosene. Vamos entrar aqui agora. Aqui, na verdade, eu já peguei a máscara, né, correspondente desse caminho, porém, eu vou estar indo já para a sala do piano, cara. Mas antes vamos entrar aqui, né, porque ficou faltando eu pegar uma munição que tinha aqui no vídeo passado. Munição não, cara, na verdade uma chave, ficou faltando eu pegar aqui uma chave antiga no vídeo passado. E agora vamos voltar. Passar aqui de boa por esse zumbi, né? Bem mongolão. Não vai conseguir pegar a gente. Como eu consegui destruir a cabeça de um outro zumbi careca que tava aqui, ele não vai mais incomodar a gente, né? Porém, eu vou estar voltando aqui para a sala de jantar e lá pro hall da mansão. Caralho, eu falei para vocês que eu ia para a sala do piano, né? Mas depois eu vou, vai. Já vou fazer o esquema aqui. Quer voltar lá para a sala onde o Richard estava. Porque lá a gente encontra um caminho, né? Que vai levar para uma outra sala, onde a gente vai pegar aí uma metade da partitura da música. Que a gente vai precisar aí para estar conseguindo, né? A chave do escudo mais para frente aí. Então vamos lá. Se eu já tivesse ido na sala do piano, não ia adiantar nada também, porque eu não ia ter aqui a outra metade. Eu não tenho... É, tem um zumbi aqui já. Eu ia falar pra vocês que eu não tinha certeza se ele já estaria aqui, né? Ou se ele apareceria só na volta. Aqui vai ter um outro zumbi, se eu não tô enganado, e eu pretendo estar matando esse zumbi aqui, cara. Ou pelo menos derrubando ele, né? Pra que ele não atrapalhe aí. Aí. Caiu, não sei se morreu. Deve ter morrido, cara. Se não morreu, só esperar que ele se levante aqui, né? Deve ter morrido sim. Combinar aqui a munição com a pistola. Ainda sobraram ali 7 balas. E bora entrar aqui, né? Aqui vai ser uma sala que vai estar bem escuro, cara. Só que como o Chris ele tem o isqueiro, né? A gente já vai utilizar aqui para estar acendendo essas velas. E daí a sala vai ficar mais clara e revelar aí os itens que tem pra cá. Naquele armário ali no canto esquerdo, né? Esse armário aqui, ó. Vai ter uma munição de pistola caso você esteja jogando em outra dificuldade, né? Mas como eu tô aqui no Real Survival, não vem. Tentar dar cabo logo desse zumbi aqui. Na verdade, nem precisa, né? Dá pra passar por ele e... só entrar ali de onde ele veio. Que vai estar a metade da... a segunda metade, né? Da partitura da música aí que a gente utiliza no piano. A gente não, né? Porque o Chris é meio burro. Ele não sabe tocar o piano. Como a Jill sabe. Ele vai precisar que outra pessoa faça isso pra ele, né? No caso aqui, a Rebecca.
que a gente acabou de conhecer. Pegamos aqui, é só voltar agora. Peguei também a munição de pistola que estava ali em cima, né? Essa sala não tem mais nenhuma utilidade pra gente também. Seria bom se eu tivesse destruído a cabeça desse zumbi, mas como não? Só botar fogo aqui no corpo dele, que ele não volta, né? Muito importante fazer isso. Aqui vai ter um outro zumbi, mas esse daqui eu acho que não vai ter necessidade de matar. Mas como eu tô com bastante munições, cara, será que eu mato? Não, não vou matar não, deixa quieto. Só passar por ele aqui. Depois ele vai estar voltando, né? Voltando não, ele vai sair aqui por essa porta e vai ficar no corredor ali, que a gente vai agora pra ficar atrapalhando a gente. Porém, depois eu vejo o que eu faço com esse cara. Olha só, ele já saiu ali, inclusive, né? Vamos voltar aqui pra gente ter acesso ao baú mais uma vez. Aqui tá bem quieto, né? Bem silencioso depois que a gente acabou com os zumbis. Mais pra frente no game vão estar aparecendo uns outros inimigos aqui que são bem piores do que os zumbis, cara. Aliás, qualquer inimigo aqui nesse jogo é bem pior do que os zumbis, né? Os zumbis são os inimigos mais fracos, cara. Mais fáceis de lidar aí, né? Eu vou estar deixando aqui. Será que eu deixo aqui a bagulho de música, cara? Eu vou precisar dele depois na sala do piano, né? Pra tocar lá, mas por enquanto deixa aí. Ou não. Vou levar comigo, vai. Não vou deixar nada aqui não, cara. Tudo que eu tenho aqui eu vou precisar utilizar já já, né? Então, acabei vindo aqui à toa. Bom, como eu tô aqui com uma chave antiga, cara, eu acho que eu vou vir pra cá pra tá fazendo já aquele puzzle dos quadros, né? E com essa chave antiga que eu tenho aí, eu vou destrancar a porta do cemitério. Esperar o zumbi se posicionar aqui. A gente passa por ele. Esse puzzle aqui que muitos tinham dificuldade no Resident Evil 1, né? Resident Evil 1 do PS1. Mas que ficou bem fácil aqui na versão remasterizada. Depois que você entende o que tem que ser feito, né? Bom, bora apertar aqui primeiramente o botão desse cara segurando uma espada. Se vocês prestarem bem atenção no quadro dele, ele tem um bracelete, né? Esse outro quadro aqui tem um rapaz jovem com uma coroa. Se você apertar aqui o botão, ele vai ficar na cor verde. E o velho aqui do meio também vai mudar de cor aí quando vocês apertarem, né, o botão. Vai ficar na cor roxa. Assim como os itens que essa mulher do quadro tem. Uma coroa verde, assim como o jovem rapaz lá do quadro verde, né? O bracelete igual ao do cara segurando a espada ali no quadro laranja. E também o colar igual ao velho do quadro roxo, né? Todos aí com as suas cores respectivamente certas aí. Caso vocês errem aqui esse puzzle, esses corvos que estão aqui nessa sala, né, vão atacar vocês. E daí a gente já utilizou também a chave antiga ali naquela porta, aquela porta que vai ajudar bastante a gente ali mais pra frente no game também, né? Vai servir aí. Esse caminho aqui vai servir de atalho pra gente. Tentar derrubar esse zumbi, cara. Não vai dar porque ele tá vindo cheio de esteroide na mente, né? Fazer o seguinte, eu vou voltar. Eu não tenho muita certeza se você voltando, cara, você reseta a vida dos zumbis, né? Espero que não, porque eu já dei ali dois tiros no cabrunco. Aê, delícia. Consegui aqui o headshot. Critical hit, né? Só que tem um outro filho da puta aqui, ó. Outro cabrunco. Acabar com ele também. Problema aqui desse jogo é essa câmera, né, cara? Que você não consegue ver o inimigo. Onde é que ele tá? Tem que ser meio que na sorte aqui. Espero que eu tenha conseguido matar. Se eu matei, vai dar pra colocar fogo nele aqui agora. Aê. Aí já pegou fogo no outro também. Delícia, né? Recarregar aqui a pistola. Esses zumbis eu tenho certeza que eles não vão voltar, porque eu explodi a cabeça do primeiro e coloquei fogo no corpo do segundo, né? Bom, agora eu vou voltar aqui de novo para a sala do baú e vou estar deixando aqui as máscaras, né? Que eu peguei até aqui.
infectou com a máscara sem a boca. Deixa eu só examinar aqui pra mostrar pra vocês, né? Máscara sem a boca. Acabei esquecendo de fazer isso. E bora deixá-la aqui. Depois, né? Bem depois aí. Eu vou estar utilizando. Agora eu vou dar uma salvada aqui no jogo. Porque já fiz muito progresso no vídeo, tá? Não vou estar finalizando esse vídeo ainda. Teve muito pouca ação, cara. Eu achei, pelo menos, né? Vou deixar um pouquinho mais longo do que foram os dois primeiros vídeos. E vou deixar de volta aqui o Inkribon também, né? A próxima vez que eu voltar aqui pra salvar, pra finalizar a parte, já vai estar aqui o Inkribon. Lembrando, né, mais uma vez aí, pra quem não entendeu ainda, parte 3 do detonado e tem gente que ainda não entendeu, né? No Real Survival, os baús não são conectados, ou seja, o que eu deixar nesse baú não vai estar em outro baú de outra sala, tá? Esse Inkribon que eu deixei aqui só vai estar aqui, eu só vou poder voltar pra salvar aqui, nessa sala de save. Enfim, agora a gente vai aqui para esse caminho que a gente destrancou, né, utilizando ali a chave antiga, depois que a gente fez aqui o puzzle dos quadros. É bem mais de boa passar por aqui porque não tem nenhum inimigo, né, já que eu limpei aqui, matei os zumbis ali da sala anterior e matei também os zumbis aqui do cemitério, né. Aí aqui a gente consegue um caminho bem mais rápido e fácil para voltar aqui pro hall da mansão. Tá vendo que de boa? Aí. Tamo aqui de volta no hall. Agora eu vou lá pra sala de jantar, né? E finalmente lá pra sala do piano também, já que eu já tenho aqui uma das metades da partitura da música. Lá que a gente vai pegar a segunda metade, no caso, né? E deixar que a Rebeca toque o piano pra gente. Ela vai tocar uma pra gente. Só que também eu vou pegar aqui esse emblema, cara. Antes, né, de entrar aqui por essa porta. Esse emblema ele vai substituir, né, por um outro emblema que a gente precisa para depois estar fazendo o esquema aí para pegar a chave do escudo. Bom, entramos aqui, sala do piano. No canto aqui, cara, você vai precisar empurrar essa estante, né? Que ela tá na frente aí do local onde fica a partitura musical. Pegando aqui é só você combinar as duas metades, as duas páginas, né? E vai estar completa aqui a partitura. Aí. A partitura musical completa da Sonata do Luar. A Moonlight Sonata, né? E daí você utiliza ela aqui no piano. O Chris não sabe tocar piano, como eu já tinha falado pra vocês. Vai estar aparecendo aqui a Rebeca, né? It's me, Chris. Rebecca. That sounded like Moonlight Sonata. Can you play? What was that? My interpretation is off a little. Let me practice for a while. Bom, a Rebeca sabe tocar piano, mas não sabe tão bem, né? Então ela vai precisar praticar aqui algum tempo para depois ficar aí perfeita a interpretação dela dessa música aí. Tranquilo? Então a gente deixa ela aqui praticando. Vai demorar um pouquinho para que ela aprenda. Enquanto isso a gente vai fazendo aqui outras coisas que precisam ser feitas, né? Por exemplo, voltar aqui para a sala de jantar e para o hall principal da mansão também. Bom, essa porta aí do hall principal, a porta principal, a porta de entrada, né? Por onde a gente entrou na mansão.
Eu não tinha dito pra vocês logo no começo do game, mas eu vou falar agora. Caso você tente sair por ela, vai estar entrando um cachorro ali, né? E vai complicar bastante pra gente. Aqui tá aquele Crimson Head, do primeiro zumbi que eu matei. Matei na faca, inclusive. Ele vai estar preso aqui. Então dá pra gente matar ele numa boa, utilizando aqui a pistola só, né? Nem é muito necessário matar esse cara. Eu só vou matar por matar mesmo, né? Preciso gastar um pouco de tempo aqui enquanto a Rebeca aprende a tocar o piano. Porque esse Crimson Head aí, na verdade, ele tá protegendo, né? O armário onde você troca de roupas. Só pra isso, cara. Matando ele aqui, eu vou voltar. E eu também não falei pra vocês, mas a chave aí, pra que caso você queira trocar de roupa, fica naquele baú onde a gente pegou o soro, né, pro Richard. Fica naquela sala lá. Naquele baú, especificamente. E daí você pega a chave, volta lá, abre o armário e troca de roupa caso você queira, né? Eu acho que eu não vou trocar de roupa aqui com o Chris, não, porque eu já fiz isso, já ensinei pra vocês como é que faz na série jogando com a Jill, né? Acho que a Rebeca ainda não terminou de aprender a tocar o piano, cara. Tem que enrolar mais um pouco aqui. Dá pra ouvir aqui o barulho dos corvos, né? Não tinha corvos aqui na primeira vez que a gente passou. Porém, esses corvos, eles não atacam a gente. Olha, aqui tem uma ervinha verde, caso você se interesse em pegar. Estiver precisando de vida, né? Vem aqui e pega essa erva verde. Tinha um corvo morto aqui também. Eu acho que ele ressuscitou, cara. Porque ele não tá mais aqui, né? Dentro da gaiola. Corvo zumbi. Bom, acho que agora já deve ter dado tempo, né, pra Rebeca aprender ali a tocar o piano. Eu devia ter feito isso antes, cara. Ter colocado ela pra tocar essa porra antes. E daí eu ia fazer outras coisas, né? Mas enfim. Esse barulho aí de gente batendo na porta é um zumbi que tá querendo entrar aqui nesse corredor, né? Ele vem daquela sala anterior à sala onde a gente enfrenta a planta gigante. Gigante não, né? Planta mediana, porque uma planta gigante ainda que a gente vai enfrentar nesse jogo ainda está por vir, né? Um pouco mais pra frente aí. Caralho, Rebeca, faz logo essa porra, cara. Não aguento mais ficar enrolando aqui. Acho que eu vou voltar lá pra aquela sala. Pra cá, né? No caso. Só pra gastar mais um pouco de tempo mesmo, né? Ah, outra coisa que eu acho que eu não devo ter falado pra vocês é que tem aquelas ervas ali nesse vaso, né? Caso você esteja precisando de vida, pode vir aqui e utilizar. Passar aqui por esse zumbizinho, né? Acho que eu vou acabar com a vida dele também. Tá aqui perto da sala de save, cara. Então, é uma boa já deixar esse zumbi morto, né? Zumbi bom é zumbi morto. Ainda mais se for assim num headshot delicioso. Gastei apenas 3 balas ali com o cabrunco. A mira do Chris, como eu já tinha adiantado pra vocês, né? Aqui é bem melhor do que a mira da Jill. Então é bem mais fácil de dar critical hits aí nos zumbis, acabar explodindo a cabeça deles. Bom, Rebeca, se você não tiver aprendido a tocar piano agora, cara, me desculpa, mas, porra, você é bem burrinha, hein? Tomara que ela já tenha aprendido, cara. Não tem mais o que eu fazer aqui pra enrolar mais, né? Bom, acho que ela já aprendeu, porque espero, né, que ela já tenha aprendido. Vamos entrar aqui agora. Chris, Chris, I think I got it. Finalmente.
practice makes perfect. What's this? Bom, abriu ali a passagem secreta. Como a gente já pegou aqui o emblema na sala de jantar, né? A gente só vai ter que substituir aqui para estar levando o emblema de ouro. Vou colocar aqui essa merda. Tem um file aqui piscando do lado também, né? Caso você queira pegar aí e ler. Tá aqui, ó. Diário do Trevor. Não é o Trevor do GTA V, tá? É outro cara. Bom, acho que não tem mais nada pra se fazer aqui nessa sala. Só falar com a Rebecca aqui pra ver. Caso você queira. Eu acho que dá pra ela te curar também, né? Se você estiver precisando aí. Aqui nessa parte. Bom, agora que a gente já tem o emblema original, o emblema de ouro, no caso, vamos voltar aqui para a sala de jantar e utilizá-lo, né? Colocar no local onde a gente pegou o falso emblema, o emblema errado, né? Bem aqui. Beleza? Aí aquele relógio ali vai abrir a mecanismo para que a gente possa estar mexendo ali dentro, né, nas engrenagens e resolvendo aqui uma espécie de puzzle também. Esse puzzle ele tem a ver com um quadro que está do lado, cara, onde tem um soldado, né, um cavaleiro enfiando uma espada em um cara, um outro cavaleiro no caso, no estômago, né, enquanto que o cavaleiro que está sendo atacado, ó lá, no estômago está enfiando a espada na cabeça do cara ali que atacou o estômago dele. Beleza? É tudo isso só pra indicar que você tem que deixar o relógio marcando 6 horas, né? E aí a gente pega a chave do escudo. Essa chave ela serve só pra estar destrancando apenas uma porta, cara. E essa porta ela vai estar justamente onde a gente resgatou o Richard, né? Um pouco mais à frente. Será que eu vou pra lá agora, cara? Eu deixo isso pro próximo vídeo. Acho que eu vou salvar o jogo, né? E deixar pra fazer isso no próximo vídeo, porque já tá um pouquinho longo. Então bora aqui passar pelo caminho do cemitério, que é bem mais prático. Não tem inimigos aqui, né? É um ótimo atalho aí pra gente. Agora no começo do jogo você nem percebe tanto, mas depois quando aparecerem os Hunters aqui na mansão, puta que pariu. Esse caminho aqui vai dar um grande adianto pra gente, né? Pra gente voltar ali na sala do baú. Os corvos estão aí ainda, mas não vão fazer nada com a gente, né? Bom, é isso então, pessoal. Vou estar voltando aqui pra sala do baú. Vou estar salvando o jogo, né? E finalizando aqui o vídeo. Então, se você gostou do vídeo, deixa aí, eu peço que você deixe seu like, comente o que você achou e se inscreva no canal caso não seja inscrito ainda, né? E queira estar acompanhando toda a série, não só essa série, mas outras que eu estou fazendo também, tipo Resident Evil 4 no mod Insane e o GTA San Andreas. Tá deixando aqui no baú. Na verdade, eu vou estar levando, pegando aqui um Ink Ribbon para salvar o jogo. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, curtam também a minha fanpage no Facebook, né? E é isso, cara. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!